Sai. Ó. Só arrancada, hein, Charginho? Ah! Só arrancada, hein? Faz logo, pô! Vai fazer falta no final! É. 3-0. Lá. Eu sei que o Xande fez gol. Ele fez de novo. Muito forte. Tá fácil.
cara tava embaixadinho. Cadê a pipoca pros jovens? Cadê, Dal? Filminho? Não, não, não. Nem fecha mais, não deram nem o único mais fechado. Ah,